Salve rapaziada, suave, eu sou o Drank, tô aqui pra começar mais um vídeo, gente. Hoje eu estou aqui para trazer pra vocês mais um episódio da nossa nova, nossa linda série de Naruto Jed Vila, tá ligado? Então, mano, se você gosta dessa série aqui, meu querido, vai deixando o seu like aqui embaixo, se inscrevendo, ativando o sininho que é bastante importante, que o Drankão aqui fica bastante feliz, demorou? Divulga esse vídeo aqui pros seus amigos pra gente chegar à meta de 20k no grupo do Discord e do Roblox tá aqui na descrição. Gente, então, eu perdi todos os meus itens, tá ligado? Mano, me roubaram. Akatsuki me roubou. Aparentemente, pelo que eu vi nos meus comentários, parece que o Reverse veio aqui e falou que a gente roubou e roubou nós. Só que, tipo assim, pelo que eu juntei as peças, o Tutu, ele foi lá em Konoha e falou assim, para Akatsuki. E deixou 3 carne podre lá. Aí ele pensou que a gente tinha roubado e veio aqui e roubou nos itens. Então, tipo, mano, eu tenho certeza que se fosse algum de nós roubando, os caras iam pegar nós, tá ligado? Os caras queriam, tipo, os pessoal que é fãzão do Inê ia vir xingar nós. Mas como eles são da Kat, eles podem roubar, né? Mas nós não podemos, não. Mas tá bom, gente. Essa aqui é a nova Konoha, tá ligado? Que a gente tá fazendo. Aparentemente agora tem duas vilas, Konoha e a Kat. Então, Konoha é eu, nem Tutu e Kratos, tá ligado? E a Katsuki é o... Eu não sei se o Danit tá aqui ou ainda a Katsuki, mas eu sei que a Katsuki parece que tá o Hidro, o Inê e a Mariana, tá ligado? Então Konoha, que você confia em Konoha, hashtag Team Konoha. Mano, os caras me roubou, velho. Eu vou pegar esse reverse, eles vão ver. Mas enfim, eu tô aqui com... Eu acho que o Nen tá aqui, deixa eu ver. Nen? Opa, e aí, Drank? E aí, Nen, tranquilo? Mano, o que aconteceu? É a primeira vez que você participa de um vila, né? Isso. Então, vou explicar pra você. O vila, basicamente, é uma preparação pra um guerra, tá ligado? Uhum. Então, tipo assim, provavelmente depois disso aqui vai ter um guerra. E nem, você tem um pouquinho de pão pra me dar aí? Tem aqui, ó. Vou dropar um pouco pra você. Cadê? Valeu. Tá bom? Tá bom, tá aí. Bom. Aí, tipo assim, os caras me roubou. Tipo, o Reverse veio aqui ontem, acho que foi ontem, e roubou meus itens, sendo que ninguém tinha roubado. Aí fala pra mim, nós que é da Kat. Quando nós pega um então, item, né? Quando nós, se nós roubar, o pessoal fala muito, né? Será que então falaram muito pra ele? Deve ter falado nada, velho. Deve ter falado nada de boa. A hipocrisia começa aí. Então, Nen, aqui então, é a nossa nova base, tá ligado? Que a gente tá fazendo muito melhor que a Kat, tá ligado? Sem contar que a Kat pegou tudo que era nosso, né? Tipo, tudo que a gente fez. Eles tomou lá? Não, então, eles tomou tudo lá que é pra eles, tá ligado? Ah, putz. Então, o que a gente fez ficou tudo pra eles. Aí eles estão falando que eles fizeram agora, tá ligado? Sim. É. Olha o Tutu aí. Então, tudo tá aqui. Lembrando, ó, bem-vindo a Konoha, lugar livre da Katsk. Toda vez que você entrar, fecha a porta. Aham. Uhum. É? Porque, tipo, e esse cachorro aqui? Cê não mata não, deixa ele aí. É o Pitbull. É o Pitbull que protege a vila. Então, todas essas cercas que vocês estão vendo aqui, significa que é uma vaga pra uma casa, tá ligado? Ah, então, tipo assim, entendi. Atualmente tem 4 moradores na vila. Então, se você quiser, você pode pegar um lugar desse pra uma casa, entendeu? Sim, da hora. Aqui é o Hokage, que não temos ainda, tá ligado? Aham. Uhum. Aqui é o centro do Hokage, ó. Se liga, vamos subir. Aqui, ó. Ah, que da hora, elevador, né? É, então. Aí, ó. Oh, que da hora. Aqui é a pose do onde fica o Hokage. Então vamos descer de novo, rapidão. Bora. Aí, ué, você pulou? Pulei. Ah, tá, desceu. Que nem o pessoal tava falando que a gente tava roubando. Só que, tipo, mano, a gente não roubou nada nessa vila até agora, tá ligado? E nem vai roubar, mano, porque todo suave de roubo. Então, sim, ó. Você quer plantação? Tem plantação, tem comida. Ah, tá da hora. Ó, tem cana de açúcar. Aqui é um lugar, parece que é um pasto que tá com grama, tá ligado? Sim, que tem mob aqui, né? Você quer lugar pra pescar? Tem lugar pra pescar também aqui, ó. Se liga. Ah. Tem lugar pra pescar aqui. E você quer, tipo, esses dois lugares aqui, eu acho que vai ser lugar de casa, tá ligado? Esses dois lugares aqui. Esse aqui, né? É, então, ali, aqui, lá. Aqui, esses dois aqui é de pasto, que parece que tá com mato, então, tipo, deve ser cavalo, vaca, ovelha e porco. Aqui deve ser alguma coisa também. E aqui deve ser um lugar, tipo, de jaguatirica, tá ligado? Que vamos fazer. Ah, sim, faz sentido. Ó, aqui acho que quero fazer minha casa, tá ligado? Aqui vai ser sua casa? Acho que sim, não sei. E aqui é o cemitério, se liga. É, cadê? Deixa eu ver. Ó o cemitério aqui, ó. Esse aqui é o cemitério de Konoha. Ah. Entendeu? Ué. Como é que você entendeu? Não entendi. Não, tudo bem. Aí tá com os postezinhos. Então aqui é uma vaga de uma casa. Aqui é uma vaga de uma casa. Os dois lá da ponta. E aquele lá da ponta de frente com... Lá na portaria. Eu acho que aquele lá da ponta vai ser do Hokage, tá ligado? Que é o maior.
Ah, sim, é. Faz sentido, né? E tem o nosso esconderijo também, né? Se liga. Vem cá. Tem esconderijo? Tá vendo... Ixi, cadê? Tá vendo? Olha na montanha, vê se você acha alguma coisa diferente. Ah, tem quatro blocos ali, né? Então, deixa quieto. Tem outro. Tem outro? Tem outro aqui no cantinho aqui, ó. Ó o túnel do Orochimaru aí, ó. Caraca. Então. Como que passa? É ativando alguma coisa, né? Então. A gente não pode mostrar em vídeo. É ativando alguma coisa. E aqui... Faz sentido, cara. Aqui no fundo a gente quer montar alguma coisa também, tá ligado? Não sei o que pode ser. Ah. Então é, vamos tentar falar com o Tutu. Aqui. Eu tenho uns negócios aqui de biju, tá ligado? E 5 chakras. Então, mano. Farm a gente vai ter aqui. E o mais legal, né? Esperança. As pessoas verem de novo como é bom a vida. Porque, mano... Ah, o que, que a Kat fez, mano? Não se faz, velho. Roubou nosso então, lugar, mano. Roubando nossos modos e falando que a gente tá roubando, velho. Mano, isso aí foi muito bom, velho. Eu não entendo. Vamos tentar falar com o Tutu. Eu não sei nem onde aquele cara tá, velho. Tomara que ele esteja lá na Kat pra ele dar um couro naqueles caras, velho. Ó. Oh, é verdade, não. Eu nunca vi a Kat, como que tá? Você tá sem modo? A Kat tá lá no final, velho. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aqui tem coisa aqui, ó. Mano, a gente precisava matar um item um pra Kenin? Você. Tipo, no Kenin não. Nossa, aqui é tipo tem isso, né? Aqui, ó. Tem coisa aqui, ó. Ah, aqui tem bastante, pô. Toma aqui, nem, eu vou te dar um jogão de começo, velho. Ah, tá tranquilo, cara. Vou tentar te ajudar. Já é uma grande ajuda. Vem aqui, ó. Toma aqui, ó, pra você, ó. Espada. Aí, ó. Espada aí, ó, pra você ficar de tranquilo. Vou fazer aqui um pouquinho de item pra você, cara. Mas não, mano, por favor, não trai nós, velho. Não trai, não trai de jeito nenhum. Tranquilo. Tá, vou fazer aqui. E. 7. Ah, cara, você dropou. É. Dropei? Não, você dropou um chakra aí normal. Mini, aliás. Tá. Toma aí, ó, pra você. Aê, valeu. Você fazer esse primeiro episódio lindão, mano. Porque aqui nós vai ajudar todo mundo, tá ligado? Mas. Ah, você mano, sem querer. Desculpa, mas. Tá ligado? Brincadeira, vamos lá, o que que é? Eu acho que eu vou ter que queimar isso aqui, mano. Não vou ficar com isso aqui, não. Isso aqui é roubo. Deixa aí. Saiu. Ah, duplicou? Duplicou. É, deixa aí. Joga-se fora, joga-se some, fora. Some sozinho. Isso aí é roubo. Sim. Então, nem. Vamos lá, velho. Eu vou fazer alguns itens aqui pra mim, porque eu tô de manto Kurama. Tá ligado? Ah, ele é forte, né? Então, eu ia te dar um manto Matatabi, né, mano? Porque eu. Mas me roubaram, né? Então complica. É, complica. Então vamos lá, nem. Eu vou fazer meus itens Bora. Aqui e depois a gente se fala, beleza? Beleza. Falou. Mano, mas então, já ajudei o Nen, apresentei a vila, como é que tá ficando. Ó, não, tá muito bonito isso aqui, velho. Vamos tentar ver se a gente consegue achar Hagoromo, velho. Hagoromo precisa, não, seria muito importante pra nós agora, tá ligado? Muito, mega, muito, mas muito importante. Porque Hagoromo, ah, sem contar que a gente tem biju. Tá ligado, ó, vamos tentar aqui, 3, 2, 1 e... Ou oh. Ó. Vem. Vamos dar dano. Dá o caramba, filho. Dá pra caramba, ó. Vou tentar. Eu vou tentar dar pro Nen essa cocô aqui, ó. Já é uma grande ajuda. Tá ligado? Se eu tenho um modo, ele pode ter também. Vamos aí, me ajuda. Vai, bugamos. Nossa, por que tá largando assim, velho? Tava dando um jeito absurdo. Tá ligado? Jeito absurdo. Eu só quero os chakras, né? Eu só quero os chakras. Não quero mais nada. Só quero os chakras. Vamos. Ih. Toma aí, ó. Toma. Ah, vou dividir um pouco de chakra com ele aqui, ó. Toma aí, ó. Aí, ó. Mano, tava dando pra comer pão, velho. O bagulho tá crítico. Tá crítico aqui. Mas enfim, aí, já comi o pão, tá suave. Dei meu manto ali, dei o manto cocô pro Nen. O que que vai vir agora aí? Oh, cocô de novo, não, cocô não. Cocô não. Deixa eu ver se tem outro aqui. Ih, deixa eu ver. Cocô de novo, velho. Ah não, mano. Não tem como. Não quero matar ela, velho. Deixa ela moscando aí. Então, mano, o bagulho é o seguinte. Amanhã... vai ter vingança. Eu vou lá na Kat, vou fazer meu Rinnegan dourado e pra, né, tentar. Porque hoje seria o que eu iria fazer. Eu ia fazer o Rinnegan dourado, tá ligado? Então, né, não deu certo. Aqui, ó, pega aqui, ó. Pega aí, ó.
Pô, eu ia fazer o Renegão Dourado, só que, né, não teve como, porque os caras me roubou, mano. Mano, eu continuo com essa indecisão. Eu tô pé da vida com a coisa dessa, mano. Se fosse eu, nego ia me xingar. Mas quando é os outros, eles podem. A gente não ninguém pode roubar, pra falar a verdade, velho. Mas quando é os outros aí, ó. E aí, como é que a Kat fica agora? Roubando. E tem provas, mano. A gente tem prova que a gente não roubou, mano. Que vocês viram em algum vídeo eu indo lá, entregando o baú. Mano, eu nem entrei na Katsuki, velho. Vocês podem ver que eu fiquei em cima do muro no meu último episódio. Porque é regra. Se a porta tá fechada, não pode entrar. A não ser que você saiba voar. Como eu não sabia voar, eu só fiquei na beira. Eu não entrei, tá ligado? Tipo, é educação também, né, galera? Primeiramente, é educação, né? Não pode entrar onde você não é chamado. Entendeu? Então, né? Minha cocô já tá bem miado, então não dá pra matar ela. Tá muito lagado. Tá muito lagadaço. Olha só. Tá muito lagado. Matei. Boa. A outra é sua, né? A outra é sua. Quer que eu te ajude? Vou ajudar ele. Vou ajudar ele. Vem. Aqui, cadê? Ele foi embora? Ele foi embora? Vem, vem. 3, 2, 1. Vai, mata. Mata, é seu. Vai, vai, vai. Eu confio que você mata. Eu confio que você mata. Konoha não desiste, velho. Boa. Seu. Então é isso, mano. Mano, a gente sem roubar, mano. A gente sem roubar. Sem nada. A gente terminou nosso vídeo do jeito que começou. Olha como é que a gente já tava, velho. Um pack e meio de chakra, velho. A gente tem, mano. A gente é zica, velho. Tá ligado? Então, mano, meu vídeo já foi esse, tá ligado? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, deixa o like pra mim. Se inscreve, ativa o sininho e quero que vocês comentem lá no vídeo do pessoal. Hashtag vingança. Hashtag injustiça. Tá ligado? Porque eu tô pé da vida, mano. Então, né? Eu não vou na Kat, não vou fazer nada. Não vou explodir. Faz parada de explodir. Negócio também. Tudo historinha, tá ligado? Eu quero fazer um negócio justo. O que, que é justo? Pegar eu e ele. Conversar, trocar um papo de homem pra homem e botar os dois no meio da roda e tirar PVP. Quem matou, matou e quem perdeu, perdeu. Isso é o justo, tá ligado? Ah, mas eu vou lá explodir a vida, mano. Vila do cara, mano. Não vou explodir nada, não, mano. Se eu for explodir alguém, mano, se explodir, é capaz de eu pensar em explodir primeiro que o TNT, velho. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até amanhã e fui.